pessoal, nesse final de semana, o Clube Literário e Recreativo de Cambuí volta ao passado com o Flash Hits, a festa. O melhor dos anos 50, 60, 70, 80 e 90. Sobre o comando aqui, ó, desse cara, locutor da Rádio Cidade, humorista Kleber Rosa. Quem não conhece, né, Kleber? E aí, Kleber, essa já é a mais da... talvez a oitava edição do Flash Hits, que tem sido um sucesso a cada ano. Você sabe, André, que a gente... Primeiramente, boa noite para o pessoal da Extremo Sul. Obrigado pela presença. No começo, a gente começa a contar, sabe? Mas eu tava fazendo as contas, eu acho que já é o 23º, 24º evento que eu faço. Flash Hits deve ser a oitava ou nona, porque teve as edições de Cambuí e eu fazia também em Senador Amaral. Então deve ser a oitava, nona edição. Desde 2009 a gente está fazendo essa festa aí. Como é para você estar organizando uma festa assim? Olha, eu organizar uma festa não é fácil, é muito difícil. E essa pode parecer fácil, o pessoal pensa assim, ah, é só tocar música antiga. Gente, essa festa dá muito trabalho, porque numa balada normal, a molecada, né, entre aspas, vai e sabe o que, que vai curtir? As músicas do momento. Nessa festa são 40 anos de música e não é só isso. Tem público aqui na festa que gosta de flashback, de flash house, de eurodance. Tem pessoal que gosta de rock nacional, tem gente que gosta de rock internacional, tem o pessoal que gosta das thrashes, são Palão Mágico, Ovelha, Vando. Então, é uma festa que dá trabalho, não para organizar, mas dá trabalho para você sentir o pessoal dançando igual tá lá agora. Por isso que eu tenho que ter um cuidado de ficar junto com o DJ. Então tem uma prévia aí na seleção e você vai sentindo a galera, aí vai tocando de tudo um pouquinho. Ah, na semana da festa, eu e o Homerson Prado, via internet, tem uma resenha longa aí. Ó, vamos tocar isso, vamos priorizar isso, o pessoal daqui gosta mais disso, porque cada local é um local, entendeu? Então a gente quer agradar todo mundo. Então, numa festa que começa às 11 da noite e vai até às 4 da manhã, é lógico que não vai caber todos os sucessos dos anos 60, 70, 80, 90. Mas a gente tenta pegar os maiores sucessos e colocar dentro da festa. Ainda fica faltando muita coisa. Mas é, o resultado é muito bom, tanto de expectativa. O pessoal fala, ah, eu não saio de casa, mas essa festa eu não perco. E agora também, né, a gente já está quase na metade da festa, enquanto a gente está gravando aqui, muita gente já veio elogiar, oh, tá bom demais, os dois ambientes, tá legal. E isso é muito gratificante. Percebe, o pessoal está satisfeito, dançando, fazendo aqueles passinhos, né, que já nem se usa fazer mais, eles estão aí retomando aquilo que usava fazer. E assim, o público tem público de todas as idades, tem adolescente, tem o pessoal mais maduro. E assim, agora fala pra mim de você, Kleber, você curte o Flash Hits, as músicas do passado? Demais, você for lá no DVD do meu carro, meu pendrivezinho lá. Como eu moro em Pouso Alegre, trabalho em Cambuí, eu tenho todos os dias essa meia hora de viagem. 90% do que eu escuto é flashbacks, música antiga mesmo. Eu gosto, não por ser antigas, mas é, eu vivi a época dos anos 80, nasci em 81, tô velhinho já. Então, tá novinho. É, tô novinho, né? Que bom, obrigado, André. Mas é, eu gosto muito de flashback, aí fica mais fácil ainda de fazer uma festa ficar mais gostosa, né, digamos assim. Bom, então aqui, vamos adiantar alguma coisa. Se a festa é boa, tá lotada, a galera tá gostando, então não pode parar, tem que ter mais e ainda esse ano. Ah, mas isso aí é o que a gente tá brigando desde 2009. Quando a festa aconteceu a primeira vez em 2009, as pessoas falavam assim, tem que ter mais uma edição, essa festa é muito legal, não pode ser uma vez por ano só.
e sempre foi aquela luta para conseguir data. Não é fácil conseguir data, o clube tem uma agenda de outros eventos, outros bailes, e esse ano a gente conseguiu. Aí tá aí, dia 1º de novembro, já quero fazer o convite pro pessoal que tá curtindo o programa do Zé Benedito aí, dia 1º de novembro aqui no Clube Literário de Cambuí, é a Flashback à Festa. Nada mais é a mesma festa com outras surpresas a mais. Eu tô tocando o barco dessa aí também. Certinho, Kleber, valeu pela entrevista. Então agora vamos parar então com esse papo aqui, porque a festa tá muito boa lá fora. Então vamos pra lá curtir mais um pouquinho de Flash Hits à Festa. Thank you.